O espírito do Natal invadiu os esportes. Acerte no presente com a Centauro. T-shirt Adidas só R$ 49,90. Tênis Diadora de 120 por R$ 79,90. Camisa Nike Barcelona de 150 por R$ 79,90. Tênis Mizuno ou Adidas só R$ 199,90. Tudo em 12 vezes sem juros. Centauro, seu presente, nossa paixão.